Fala, galera esperta, tudo bom com vocês, pessoal? Estou de volta na área para mais uma videoaula e hoje eu vou estar passando para vocês aqui um arpejo muito legal para você estar inserindo no seu solo, ok? E olha só, gente, o timbre que eu vou estar utilizando hoje aqui, eu consegui com o meu brother James Freitas. É, galera, o cara faz um trabalho muito top aí na questão de edição de timbres. O cara é fera mesmo. E se você não conhece aí o trabalho do James Freitas, dá uma passada aqui na descrição desse vídeo, que vai estar lá o link do canal dele, tá bom? James, obrigado aí pelo timbre, tá bom? Deus abençoe. E sem mais delongas, vamos ao que interessa. Então, olha só, pessoal, para esse arpejo, a gente vai estar trabalhando aqui com o acorde de Lá menor, tá ok? Só que é muito importante depois você estar treinando com outros acordes, beleza? Então, olha só, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Com a mão esquerda, a gente vai fazer aqui a tríade do Lá menor, aqui, ó. Aí, mão direita, a gente vai pegar aqui, ó. Isso aqui, ó. Aí vai dar um pulo pra cá. Aí, ó. Aí voltou. Mais detalhado, olha só. Lá menor, primeira, terceira, quinta. Aí, mão direita, primeira, terceira. Aí deu um pulo para cá, quinta, primeira, terceira, quinta e vem descendo. Beleza? Aí agora um pouco mais rápido aqui, ó. Ok, galera? É mais ou menos isso aí, tá bom? Treine com bastante calma até você desenvolver, beleza? Essa foi a videoaula de hoje, espero que todos tenham gostado. Deus abençoe e a gente se vê numa próxima oportunidade. Valeu!